Nagase. E olha só, a gente fazendo as gravações pra vocês, adivinha? A gente se perdeu do grupo e é claro que a gente vai deixar o grupo pra lá. Já tava no final e a gente queria ver uma estátua. Ah, acho que eu tô ouvindo ele. Deve estar por aqui. E vou mostrar aqui pra vocês. E aqui estamos nós. Oi, Fernando. Aqui dentro do ônibus do grupo. A gente tá indo pra Pompeia agora. Então, a gente tinha acabado de chegar na Piazza del Popolo, que é onde a gente encontrou o grupo. E agora a gente tá indo a caminho de Pompeia, que é mais ao sul da Itália. Então, aqui estamos a caminho de Pompeia. Aqui eu comentou que essas montanhas que a gente vai encontrar durante o caminho é o Apennini, que são as montanhas que vão cruzando toda a Itália. Legal, né? Então a gente vai passar a parte da manhã em Pompeia e à tarde a gente vai seguir ali para a Costa Amalfitana, que é a cidade de Positano, que a gente vai visitar. Eu vou mostrando tudo aqui. Idea della Sama geologist to give information in your language. So by bus we reach the 1000 meter level and then 200 meters is walking. Very, very interesting. Anyway, this is the responsible. Then the summa. Ragazzi, chegamos aqui em Pompeia, então a gente está aqui entrando. Vocês já podem ver algumas das ruínas aqui na parte de trás. Fernando aqui também, aqui é o nosso grupo, está nos acompanhando. Aqui a gente acabou de entrar, a entrada de Pompeia. Olha só, parece que a gente foi transportado para uma época muito, muito, muito lontana. Olha só. E essa é só a entrada. Deixa eu mostrar aqui para vocês de um outro ângulo. Olha só, quando eu comento que parece que a gente voltou no tempo. Olha essas colunas. Olha só, aqui a gente tem um anfiteatro em Pompeia. Então aqui aconteciam vários espetáculos, os pompeianos vinham aqui assistir. Já entrando aqui, olha só, aqui é onde tinham as casas. Então aqui também tinha, ó, terme, tinham termas centrais também. Na parte da diversão da cidade, claro que hoje a gente tem delle rovine, que são as ruínas. Mas é tudo muito bem conservado, a gente pode imaginar como era viver aqui tanto tempo. Vá. E olha só, que interessante. Esse aqui é o Teatro Piccolo. Piccolo é pequeno. E como na época, claro, eles não tinham microfone, toda a acústica do local foi pensada para que as pessoas pudessem ouvir tudo o que estava acontecendo ao redor. Olha só que legal, então aqui a gente tá em Pompeia, como vocês podem ver as casas, e assim, nessa parte ela é mais baixa. E olha, aqui tem essas pedras, aqui, veja que tem aqui também, e durante todo o caminho de Pompeia é possível ver essas pedras. Agora a pergunta que eu quero fazer, por que que tem essas pedras aqui? O que que acontecia? Obviamente naquela época a gente não tinha um saneamento básico, então as pessoas das casas, elas jogavam tudo aquilo que era lixo na própria estrada. Então pode imaginar, né, um pouquinho do cheiro que era na cidade. E é claro, para as pessoas não sujarem os pés, elas utilizavam essas pedras para atravessar de um lado para o outro. E o que que acontecia? Aqui era feito pelos romanos, então eles colocavam toda essa parte, teve todo um sistema para poder trazer água para a cidade. Então quando tinha chuva ou a parte do rio, eles queriam limpar, eles jogavam toda a água e iam embora. Então assim, podemos imaginar que aqui não era um ambiente assim muito agradável, mas foi muito inteligente da parte deles construírem exatamente isso para poder passar de um lado para o outro sem stare tutto sporco, sem se sujar inteiro. Aqui a gente tem o Tempio di Asclepio. Então quando as pessoas ficavam doentes ou algo assim, elas precisavam orar, elas iam até aqui. Aqui é dentro de uma das casas. Olha só, que legal.
lá pra cima, ó. So here, not outside, it was the kitchen, it was living area of the villa. The villa always dividing the entrance and says atrium, in blue view, the stilus is the gate entrance, and this is the tablinius, here tablinius, what is it? Aqui era uma antiga padaria, então aqui é o forno, pode ver o formato aqui, na parte de dentro tinha uma estrutura de metal para manter o calor por dentro. Lá no fundo também a gente pode ver uma outra estrutura. E esses pontos na parede era porque essa aqui era uma casa de 2 andares, então era para ter a estrutura. Em Pompeia não tinham casas de vários outros andares, 4 andares, mas de 2 andares era bem comum. Adesso entriamo Terme Stabiane. Vi faccio vedere. Ups, quase que eu caí. Isso é uma coisa que a gente tem que prestar atenção, porque a cidade ela é cheia de pedras, então temos que tomar muito cuidado. Aqui é um dos lugares que tinha as águas, né? Aqui também. Lá no fundo são os vestiários e a gente tinha termas no mesmo local, mas em salas separadas, um para mulheres e outro para homens. Olha só, gli ambienti caldi erano riscaldati con un sistema di intercapedini dove circolava l'aria calda proveniente da fornaci e braccieri. Então, a parte de esquentar as águas vinham dos fornos. Então, não eram somente águas frias que a gente encontrava por aqui. Então, aqui é uma das entradas. Olha só, nesse pedaço especificamente ficava a parte da água aqui. Olha como era mais fundo. E continuando, porque já deu pra perceber que eles não sabem fazer coisas pequenas. Aqui é tudo muito grande. Vamos aqui pro próximo. Vamos lá. Então aqui, ó, é um dos túneis de vários que tem. Eles esquentavam a água antes, que eu comentei lá no comecinho, e ela vinha por aqui. Essa é uma das entradas. Saía aqui por baixo e ia esquentando toda essa parte. E toda essa parte das termas, eles eram gratuitos. Era para a própria população de Pompeia. Inclusive aqui também tinha alguns banheiros gratuitos, porque na casa das pessoas mais ricas tinham banheiros. Mas piscinas também, mas na casa das pessoas mais pobres não tinha. Então tinha alguns banheiros públicos. Inclusive aqui é um deles, claro, né? Que não é como a gente imaginava. E aqui agora a gente vai entrar no Lupanari, que era um bordel, e vem de lupa, que é loba. Aqui, como era um porto, eles não sabiam falar o idioma, né? Então olha só, aqui dá pra reparar as camas. E aqui você podia escolher qual que é o tipo de posição que você queria receber. Então aqui tem várias camas que existiam lá naquela época. Então a gente está aqui no meio do coração de Pompeia, esse que era o principal centro político que tinha, também encontravam todas as pessoas aqui. Aqui na parte de trás está o Vesúvio, o Fernando vai mostrar aqui para vocês. A gente consegue ver ele de lá. E o que que acontece? Pompeia, o Vesúvio entrou em erupção, e a Pompeia, ela foi toda coberta pelas lavas em 79 d.C. E assim, vocês podem se perguntar, né? Mas os pompeianos não sabiam que tinha um vulcão? Na verdade, eles não sabiam, porque se a gente olhar, hoje ainda parece muito com uma montanha. Imagina naquela época. Então eles começaram sim a sentir alguns abalos, mas não conseguiam entender o que estava acontecendo. Quando o vulcão começou a soltar as lavas, a explodir as pedras, eles também acharam muito estranho o que estava acontecendo por ali. E quando eles perceberam que tinha uma cinza, que eles não conseguiam mais respirar, não conseguia correr, muitos não tiveram tempo. Alguns tentaram fugir pelo mar, só que também não conseguiram, porque começou a ter muitos maremotos, então eles acabaram ficando presos por aqui. E não somente as pessoas de Pompeia, mas também de Herculano, que é uma outra cidade que tem por aqui, e de outras 2 cidades. Então eles acabaram ficando presos, mas Pompeia era a maior das cidades. E depois de muitos, muitos, muitos anos, que foi redescoberto. Tudo que está aqui a gente pode ver e imaginar como é que era a vida naquela época. Então é tudo conservado por aqui, então a gente pode sentir um pouco de como é que era a vida naquela época. Não tem somente, né, as estruturas, mas mais pra frente a gente vai ver também algumas coisas que eles utilizavam nas casas, que nem a gente entrou
um pouquinho atrás que eu mostrei para vocês, tinha uma mesa ali. Então, Pompeia está sempre sendo descoberta. E os trabalhos continuam. E olha só, o Fernando falando aqui, os trabalhos continuam. Lavori per il riallestimento del depósito arqueológico. Ah, então eles sempre vão achando algumas coisas e vão restaurando. É, todos os anos eles fazem novas descobertas por aqui, é algo incrível. Então, cada vez que a gente vem para Pompeia, é algo diferente que a gente pode encontrar. Olha só, que bacana, aqui é uma das partes. Vou andando aqui, assim vocês podem ir acompanhando comigo. Então, como eu comentei aqui, acontecia a principal parte da vida da cidade, as negociações, fórum político. Vamos dar uma volta por aqui. Imagina como não era potente, porque aqui é perto do porto. Então, várias negociações naquela época aconteciam por aqui. Olha só. Ragazzi, essa aqui é a parte triste, né? Que é a parte dos corpos. A luz não tá ajudando muito, mas não é que aqui dentro tem um ser humano. Na verdade, eles fizeram um processo para recuperar. Era o buraco deixado pelo corpo das pessoas, que eles colocaram uma estrutura dentro para poder ver como é que eles tinham ficado. Ragazzi, e olha só, a gente fazendo as gravações para vocês. Adivinha? A gente se perdeu do grupo. E é claro que a gente vai deixar o grupo pra lá. Já tava no final. E a gente queria ver uma estátua. Ah, acho que eu tô ouvindo ele. Deve estar por aqui. E vou mostrar aqui pra vocês. Aqui são algumas das coisas que eles encontraram. Alguns objetos que estavam nas casas. Estavam por Pompeia, no geral. Deixa eu ir mostrando aqui algumas pinturas também. Olha esse aqui, que bonito. Tá gostando, Fernando, do passeio? Muito. Muito? Top, né? Top. Vamos lá. Aqui, olha, tinham coisas também feitas em ferro, que eram os materiais, né? Vasos. Quer uma panela? Olha só. Aqui algumas outras pinturas. Olha que legal. Pintura. Olha que coisas de cozinha. Utilizado. Então aqui a gente tem calco de uomo com bambino, de adulto e bambino. Claro que podemos dizer que foi uma tragédia o que aconteceu e eles não tiveram tempo para correr, se refugiar e escapar do Vesúvio. Aqui um outro vaso. Aqui alguns outros corpos. Muito triste. E não só os seres humanos foram encontrados, mas também espaços onde ficavam os animais dentro. Chegamos aqui no hotel e quero compartilhar um pouquinho algumas curiosidades, algumas coisas que aconteceram hoje. A gente saiu daqui de Roma, a gente pegou um grupo turístico, a gente saiu 7:30 da manhã, mais ou menos, e fomos pra Pompeia. Então assim, em Pompeia tem excursões de uma manhã, tem excursões de um dia inteiro. Pra gente foi suficiente, a gente fez uma excursão no período da manhã, demos muita sorte porque tava muito sol. No outono, muitas pessoas perguntam, né, ah, Pri, chove, não chove? Então assim, é sempre uma caixinha de surpresas. E a gente teve uma sorte muito grande de ter pego esse nosso segundo dia aqui na Itália, os dois dias de sol. Então a gente aproveitou muito Pompeia, andou bastante, conheceu cada cantinho, como você pode ver aqui. E depois a gente pegou pra ir pra Positano, um pouquinho antes ali em Pompeia mesmo, a gente acabou comendo uma pizza margherita. E aconteceu algo muito engraçado, né, Fernando? Sim, a gente tava no ônibus, porque não ia dar tempo da gente sentar, comer ali no restaurante, então a gente ia pegar a pizza ali, se encontrar no restaurante, pegar a pizza e sair. E aí a gente sabe que aqui na Itália, a pizza é uma por pessoa, então não é muito costume dividir a pizza. Mas a pizza é grande, ela não é pequena. E aí a gente pensou, né, já que a gente vai pegar com a guia, não vai estar no restaurante, tudo bem. Ela chegou, a gente falou assim, a gente quer uma pizza. Falou assim, uma só? Só um de vocês vai comer? Daí a gente falou assim, não, é uma pros dois. O que que ela falou, Fernando? Não. Due. Vocês acreditam que ela ficou nervosa? E a gente falou assim, tudo bem, ok. A gente foi lá, pegou duas pizzas,
Mas óbvio que a gente não aguentou. Então a gente pegou, dividiu uma, a gente comeu nós dois ali. E daí a gente guardou, como a gente tava no ônibus. Depois do passeio, a gente já aproveitou e comeu um pouquinho mais tarde. Aí, pra sair de Pompeia pra Positano, é sem trânsito, é mais ou menos uns 40 minutos. O que a gente também deu muita sorte, porque novembro não é alta temporada. E por que que tem esse trânsito, né? Normalmente no verão acontece esse trânsito bem grande porque é alta temporada. E aí, pra chegar esse trajeto que demora 40 minutos, ele demora mais ou menos 2 horas. Por quê? Porque as ruas são muito estreitas. Eu vi uma coisa aqui que eu nem sabia que existia. Tem aqueles carrinhos smart, que são de 2 lugares, né? Isso eu sabia que existia. E tem vários ali naquela região porque as ruas são muito pequenininhas e é muito difícil de estacionar. Mas eu vi. O que que eu vi, Fernando? O que que a gente viu? Um carro de menino. A gente viu um carro de um único lugar. Eu nem sabia que isso existia. Foi assim, uau! Por quê? Porque é muito mais prático de andar naquelas ruas, porque elas são muito apertadinhas. Meu coração batia forte cada vez que eu vi um ônibus e um carro tentando passar no mesmo lugar. Tinha vezes que o carro tinha que subir um bom pedaço de ré, acredito eu que rezando para não ter outro carro vindo pro ônibus conseguir passar. Mas no fim deu tudo certo. Chegamos aqui em Positano. Olha só. O mar lá atrás, lá atrás. Olha só que lindo lugar que chegamos. Subimos, subimos, subimos. Mas vale a pena, né? E aqui a gente chegou numa das partes altas aqui de Positano. E aqui vocês podem ver il mare. E com essa parte qua é muito conhecida. Então esse aqui é um cartão postal da cidade. Normalmente pode ser que você já conheça, ou já tenha visto, ou já veio por aqui. E é um lugar muito bonito. Oggi c'è um po' di vento, ma è un vento che va bene. Fa um po' di freddo, perché è novembre, ma è molto bello. Ne vale molto la pena conoscere questa. E siamo fortunati perché c'è il sole. Siamo molto fortunati perché a novembre dicono che piove molto e ieri eravamo a Roma e c'era il sole e anche oggi c'è un sole bellissimo davanti al mare, quindi è un paesaggio meraviglioso, veramente. E a nossa volta demorou um pouquinho mais. A gente saiu de lá era umas 5 da tarde, mais ou menos, né? 5 da tarde, a gente chegou em Roma, era 9 da noite, porque pra voltar o trânsito tava um pouco maior, assim, mas bem tranquilo, daí a gente chegou e veio caminhando até chegar aqui no hotel. E esse é um passeio que eu super recomendo, se você gosta, né, desse tipo de passeio bate e volta, você pode contratar tanto online, pesquisando, né, ou também vir numa agência aqui própria em Roma e contratar esses passeios que eles fazem esse bate e volta. E assim a gente finaliza o nosso dia de hoje, mas é claro que terão mais passeios por aí, então fica de olho. E assim a gente finaliza o dia de hoje, mas ainda não acabou, então mais pra frente a gente vai ter aí alguns vídeos que a gente explora Firenze, explora Venezia, Pisa e algumas outras cidades, então fica ligado!